Acabei por aqui. Agora, o meu querido Paulo Nunes está aqui. Assustado com as notícias, nossa, Paulo? Essa é o real de todo dia, né, meu amigo? Vamos falar de coisas mais leves? Vamos falar da adoção de Gil e... Bruno Gagliasso. Bruno, né? Mais uma adoção. Bacana, né? Mais uma. Me conte tudo. Ontem eles divulgaram as primeiras fotos do Bless, né? Quer dizer bênção em inglês. Ah, é? O garotinho de 4 anos que eles adotaram lá do Malawi, na África. E aí... A filha é da onde? De lá também. De lá do Malawi, também. É Malawi, na África. A Titi, né? Que tem 6 Isso. anos. Ela também é de lá. Os dois são de lá. E a família foi pra lá semana passada, né? A Gio e o Gagliasso foi lá pro Malawi esperar que fosse aprovada e tudo, né? Fosse liberado a vinda do Bless. E aí, ontem eles postaram as primeiras fotos aí, que a gente já deu uma olhada, e a família só crescendo, né? E aí tem gente que fala assim, mas por que foi lá pra adotar? Gente, vamos olhar pro próprio umbigo, que... Né? E pergunta também... Deixa eles. É verdade. Eles quiseram ir lá adotar uma criança... Que sejam felizes, não é mesmo? Que bênção essas crianças terem esse lar. E sofrem tanto lá também, as crianças africanas, não é? Meu Deus do céu, como sofrem. Não que aqui no Brasil também não tenha os lugares que sofram, porque as crianças sofrem bastante. Mas também na África também é um estado de calamidade. Nossa, né? Nem fale. Quem já e aí muita gente também pergunta se o Gagliasso é estéreo, quando é que vai ter o filho biológico. E eles falam que, por enquanto, não tem plano. A hora que eles decidirem, eles terão. Eles, ponto. Resolverem, aí eles vão ter o filho biológico. Mas seja muito bem-vindo, Blaze. Amém. Vai trazer muita alegria pra família. Jojo Todinho tá doente? Pois é. O que acontece com ela? A Jojo Todinho tá passando com uma TPM. Que ela disse que não tá sabendo como lidar. Ela também tá se recuperando da operação que ela fez, né? Ela fez 2 cirurgias plásticas. Ela fez a lipo. E ela fez uma recalchutada ali no quadril e aí juntou com a TPM, disse que não tá se aguentando, não tá mais entrando nas redes sociais. Mas disse que a TPM tem um período, vem e passa. E não pois tá ela passando disse que nunca dela? Tinha passado por isso, né? Que agora que tá, que ela, é a primeira vez que ela tá passando e que ela não tá sabendo lidar. E aí ela disse que vai dar um tempo nas redes sociais até melhorar. E também com as dores também da lipoaspiração. É, tem que sofre ter bastante. Calma, a mulher sofre, a pessoa né? que faz sofre bastante, né? Porque disse que a recuperação é bem difícil. Não deve e aí fácil. Ela disse que tá sem paciência pra rede social, que ela não vai entrar Toma na rede um chazinho de cidreira, ô Jojo. Olha lá, ó. Chazinho de cidreira que acalma. Nada de remédio. Toma um chazinho Chá de cidreira, acalma. Né? Um analgésicozinho mais leve. Pra melhorar, porque também os fãs sentem falta, né? A Jojo... Ela some, participa né? Bastante sumida, participa, ela sempre participa atuando. Bastante das redes sociais, sempre com... Muita alegria e tudo. Então, a gente deseja melhoras aí pra Jojo. Melhoras pra ela. E agora, né? Falando em Jojo, vou falar de Juju Salamene. Babi Rossi, qual é o babado aqui? Salimene. Essa semana, a semana do quê? Tem algumas semanas eu dei a notícia aqui pra você da Juju Salimene com quem? O ex da Babi Isso. Rossi. Isso. E aí, a Juju foi entrevistada no TV Fama, aqui da Rede TV, e disse que não conhecia o rapaz antes de ter ficado. Aí, a Babi foi lá e... Na postagem que ela fez e falou, Juju, mentir é feio. Você já dava em cima do meu namorado desde quando a gente estava junto. Eita. E aí a Babi diz que não, que ela disse falasse a verdade, né? Desde quando ele, que ela, a Babi já, a Juju já dava em cima do Guilherme Fernandes, né? Uhum. Desde quando ele estava junto com a Babi. E aí a Babi chegou e colocou isso aí na internet. A Juju não respondeu, disse que não vai responder. É melhor ficar quieto. A comentários da Babi, mas a Babi tá aí um pouquinho com uma dorzinha de... Eu tô vendo aí, o negócio tá bravo. Me fale de Márcia Goldschmidt, que apareceu, então, está voltando. De vez em quando tem uma notícia assim, que a Márcia Goldschmidt, que mora em Portugal, né? Estaria voltando pra TV do Brasil, ela que já fez muito sucesso aqui no Brasil. Verdade. E aí? Por enquanto não tem nada confirmado em questão de TV aqui no Brasil, embora todo mundo torça. Ela tem muitos fãs, né? Já tá, o quê? 10 anos fora da TV. E a Márcia é única no que faz, né? Verdade. Não tem pra ninguém, né, Márcia? O mexeu com você, mexeu comigo. Mexeu com você, mexeu comigo. É inesquecível. É inesquecível. E aí ela tá, o quê? Os 10 anos fora, né? O último programa dela foi na Band. Mas aí ela foi morar em Portugal, tá lá, tem 3 filhos, né? Isso. São 3 filhos. Ela tá com 57 anos. Uhum. E aí ela voltou às redes sociais porque ela disse que agora vai estar com um programa todos os domingos, na rede social mesmo. Ela vai fazer lives. Durante os domingos, ao vivo. E aí vai estar entrevistando as pessoas, vai estar conversando com as pessoas. Ela quer saber as histórias de vida de cada um e tudo, e dar conselhos. Ela lançou um livro também, há pouco tempo, O Problema é Você.
né, que ela lançou esse livro aí, e ela disse que é um engate para que ela possa voltar aos trabalhos. Ela disse que vai começar com um livro, né, para fazer divulgação e tudo, mas que também tem projetos aí para que volte para a TV. Ela disse que está retomando aí. Quem sabe se ela volta com a internet daqui a pouco no Estado da Televisão. Ah, é verdade. A Márcia tem que voltar. Muitos, né? A Márcia é uma ótima profissional. Paula Fernandes, qual é o problema agora? Eita, Paula Fernandes. Bem, essa semana saiu a notícia de que ela tinha sido... Houve um burburinho, né? Que ela tinha... O nome dela tinha supostamente, né, gente? Vetado da lista da gravação do DVD dos Amigos. Sabe que tá tendo vai ter a gravação dos Amigos, né? Zezé de Camargo, Luciano, Chitãozinho, Chororó, isso. Leonardo. Uhum. E aí ela foi a público dizer que isso era um fake news. Que as pessoas já estão sabendo quando a notícia é verdadeira, quando é fake news. E ela disse que não recebeu esse convite, entendeu? Mas que não foi vetada, que não houve essa notícia. Não teve veto, portanto não recebeu o convite, ela não teve recebeu veto. Convite. Disse tá que o Zezé de Camargo ligou para ela e disse que, né, que é um absurdo, que não houve esse veto. E também você sabe que ainda tá rolando ainda aquele negócio do Shallow Now ainda. Isso aí. Aquilo tudo ela teve no Faustão, dia domingo. E aí o Faustão perguntou por que ela não traduziu o Shallow Now, né? Não tinha outra palavra pra colocar. Em vez de deixar o Shallow Now ali na música, que realmente não pegou muito bem. Ela podia ter feito uma tradução, mas ela disse que não teve jeito, não houve tradução pro Shallow Now. E teve que ficar o Shallow Now na música e muita gente não gostou. E teve essa repercussão. E aí tem gente não que muito se mete boa, né? Em absolutamente tudo. Falando em cantores, Maiara. Aí, Fernando Zorro, o que acontece? Acabou? Aí a Maiara, a dupla Maiara e Maraísa, e o Fernando, né? Fernando e Sorocaba, os dois, todo mundo sabe, estavam tendo um relacionamento, já tinha o quê? 5 meses. Mas que história quem é essa chegou... de um lado mais beneficiado que o outro? Pois o que é isso? É o seguinte, dizem que ela, né, fazia muito mais por ele do que ele por ela. Ah, e aí tem que ser uma via de mão dupla, isso. Não é, Bibi? E também... Vai e volta. Né? E aí tem também que disseram que ele falou que ela era muito pegajosa. O que é isso, pegajosa? Que horror! Era muito ciumenta, cobrava muito. Ah, mas se é assim, ciumenta, então, que cobrava, ficava no pé. Pegajosa, é tão feio. Mas assim, desde o começo todo mundo comentou isso, né? Que ela tava muito, muito colada. Muito grudenta. E muito grudenta, fazia live, queria saber onde é que ele tava, disse que sempre ligando onde é que ele foi, o que ele fez, o que deixou de fazer. Uma hora cansa, né, gente? Não. Mas a gente fazia gosto do, né? E ele disse que não foi por falta de amor. Mas que esses probleminhas aí acabaram... Ele estava sentindo-se sufocado. Isso, bom, vamos isso, falar isso. Agora de Pepe e Nenê, que mesmo com dívidas na justiça, pois estão é. Preparando uma mega festa. Eu coisa falei, boa, hein? Eu falei aqui também com você. Você falou outro dia delas. Semanas aí atrás. Que elas estão com os bens bloqueados, isso. Conta bloqueada, ou seja, está no vermelho. Mas notícias do Rio de Janeiro diz... que ela está com essa festa, elas vão comemorar 30 anos. Mas será que essa festa não é patrocinada? Ah, deve ser, né? Aí não tem problema de estar devendo, né? E elas têm que comemorar também, são 30 anos de Pepe e Nenê. E também a dívida é delas e elas pagam quando elas quiserem, problema delas. Ah, também acho. Não é? A Sônia Abrão que vai comandar a festa com o Thiago Rocha, né? Sônia, bacana. Também é madrinha, né, das filhas delas e tudo. Disse que vai ser um festão. Eu imagino. Está mais ou menos avaliado em R$150 mil. Eita, festão. Eita. Que história é essa da Anitta e Photoshop, 500 celulite de cada lado? Eita, pois é. A Anitta é capa da revista, de uma revista colombiana. E aí ela postou semana passada algumas fotos no Instagram da revista, né? Que ela é capa da revista e tudo. E aí as pessoas, os fãs, começaram a achar ali que estavam meio mexida ali, aquelas fotos ali, tinha um Photoshop. E aí ela não negou, não. Ela disse que tinha Photoshop mesmo, que ela também não gostou, pegaram um pouco pesado no Photoshop. E ela fala que a bunda dela tem 500 celulites de cada lado. E que na foto não apareceu nenhuma. Foi feito com esse Photoshop. Ah, mas ali foi feito também um pouquinho no rosto, na cintura, mas ela só falou do bumbum e tal. Mas tá muito gata. Mas ah, é a velha tá história. Muito linda. Você pega, assim, essas grandes estrelas, coloca no chuveiro. Eita. Com a Bibi. Sai todo mundo junto.
E a MB, é? Aí escorre sim você tudo. Vai ver. Sem maquiagem. Só fica a verdade, só sobra a verdade. Não, mas ela é muito linda. Não, ela é bonita. Ela já postou foto si já, sem estar mexida ali. Aqui não ali, tem celulite, sem... gente. Para, gente, que frescura verdade, é essa? Toda mulher tem celulite, nem por tá isso doido. Deixa de ser linda, né, gente? Vamos falar do Renato Aragão? Eita, ele nega ter levado vantagem em cima dos trapalhões. Essa notícia também tá dando o que falar. Você sabe que tá rolando aí um documentário, Trapalhões Sem Fim, né? E esse documentário está criando várias polêmicas. Primeiro porque está querendo colocar o Renato Aragão assim como um vilão. É, o documentário assim, pegou entrevistas de várias pessoas que trabalharam na época e tudo. E disse que várias pessoas disseram que o Renato Aragão, ele, o valor dele, sempre quando ele fazia os trabalhos, o valor dele sempre era mais do que o restante dos participantes. É, isso acontece muito quando tem um grupo e um é um líder do grupo, né? O líder acaba ganhando mais. Então, e aí o Renato disse que tá furioso com essa notícia. Não queria deixar que o documentário fosse ao ar, ia processar e tudo, mas não tem condições, né? O documentário tá sem data ainda de estreia, mas o diretor do documentário, o Rafael Spaca, ele disse que pegou realmente, ele já escreveu livros, tudo sobre os Trapalhões, mas que esse documentário ele queria que fosse diferente, né? Queria que tivesse novidades. E teve aí mais de 80 entrevistados e aí o pessoal que trabalhava lá disse, não falaram muito bem do Renato Aragão. Que também a gente não sabe muito bem o que se passa ali, né, Olga? É, aí é uma questão nos bastidores. Né? A gente sabe que foi um grande sucesso. Todo mundo ama o Didi, como ama o Dedé, mas o Mussum, o Zacarias. Né? Mas, né, histórias ali de bastidores. Isso é com eles, né? Não sabe. Hoje tem muita notícia rolando com grana junto aqui. O Belo disse que não vai pagar, né, a dívida milionária com o Denilson. Que dívida pois é essa? O Belo tem uma dívida de 5 milhões de reais. 5 milhões? O Denilson. É, o Denilson comprou os direitos do Soweto. Lembra do Soweto? Ah, verdade. Que era do Belo. Só que o Belo aí saiu do Soweto e aí eles reivindicaram que o contrato ainda não tinha terminado. Aquele velho lance, né? E aí eles estão reivindicando que ele ainda tinha que cumprir o contrato e o Belo não cumpriu. Então o Denilson está cobrando aí essa dívida de 5 mil reais, 5 milhões, milhões de reais. E já disse que já está correndo aí na justiça e já deu vitória para o Denilson. E aí, e só o que o Belo disse que não tem dinheiro, não vai pagar porque não tem dinheiro. Não tem condições de pagar a dívida. Vamos ver o que vai dar isso aí. Olha, é grana, cê hein? Você sabe que o Belo também é envolvido em várias questões aí judiciais. Ele tem algumas questões judiciais, né? Acho que o Belo não gosta muito de pagar as dívidas, não. É meio complicado. Ô, Belo, vamos dar um jeito. O Belo tem dinheiro, gente. Mas, né, gente, 5 milhões é, né, muito 5 milhões. Dinheiro. Não, dá pra fazer um ajuste, né, um acordo ali pra ver se não chega nesse valor, né? É, as notícias pipocam de que teria sair de uma casa, não paga o aluguel, enfim, então, aqui em São Paulo. Então, esse lance da casa aí, né? Que a casa é aqui em São Paulo. Mas, né, é mais ou menos assim, quando você dá um tropeço financeiro, parece que desencadeia, vai, né? É complicado até você acertar o caminho outra vez, né? Boa sorte pra você aí. Pega a caneta e o papel, vamos fazer conta. Não tá querendo muito acertar, não, mas é... Vamos torcer pra aqui, né? Poxa, Belo, tá fazendo o maior sucesso aí com a música da novela, a trilha sonora do rock, né? Que é o personagem do Caio Castro. Fazendo o maior sucesso lá. Vamos ver se paga aí pra vamos não ficar tão queimado, né? Vamos ver se dá. Endereço de Paulo Nunes Net. @ Paulo Nunes TV lá no Instagram. Espero todo mundo lá. Serão todos muito bem-vindos. Amém. Olga, muito obrigado. Boa tarde pra você. Até a próxima. Toma um cafezinho aí.